A piscicultura foi a atividade escolhida por pequenos agricultores do município de Novo Barreiro, no norte do estado. Investimento que está valendo a pena e gerando renda para as famílias. Como forma de geração de renda, famílias de pequenos agricultores de Novo Barreiro, município localizado no norte do estado, estão investindo na atividade da piscicultura. Num total de 20 hectares, são 36 famílias envolvidas com a atividade, produzindo em 58 açudes uma média de 20 mil quilos de peixe por hectare, entre tilápias e carpas. Apenas este ano, foram 18 açudes construídos no município e mais de 280 mil alevinos foram entregues aos produtores. No interior do município, o casal de agricultores Marlene e Sérgio Lamperti, há cerca de um ano apostaram na piscicultura, uma atividade, segundo eles, de fácil manejo e uma boa forma de complemento na renda. É, na verdade, é mais um sonho de criança, né, que cada um tem, né, e nós, depois de ficar velho, aposentado, tem que ter uma atividade mais fácil, né, que não seja tão pesada. E daí a ideia é agora ficar com os peixes, né, em vez de ter as vacas de leite, né, e é mais trabalhoso ficar só com a piscicultura. E é uma renda boa, é viável para a família. É, eu acho que pelo menos até agora, que deu para notar, acho que sim. A rotina da atividade da piscicultura, como é que é para vocês assim? É muito pesado? É uma mão de obra muito forçada ou é tranquila? Como é que Não, é é para vocês? uma coisa bem tranquila. Tu faz só o dia que tu quer e a hora que tu quer, depois que tu termina teu serviço, o resto tu pode fazer também. Não atrapalha, só é uma coisa que tu dá um. Tu senta lá e te sente bem, né? E daí tu vai pescando e vai fazendo. Não é uma coisa assim que um diz, é difícil, né? Não, é uma coisa bem boa de fazer. Pelo menos para nós é muito bom. Eu gosto. Com o incentivo da Emater, a família Lamperti está evoluindo na atividade. Marlene passou a filetar as tilápias e comercializar o produto com maior valor agregado. A família do Sérgio e da Marlene aqui já eram assistidos nossos, da Emater tradicional, né? Nos grãos e leite. Aí, quando eu cheguei aqui na propriedade, eu vi o açude, né? Daí eu até, né, falando com eles aqui, eles falaram para o filho deles para investir. Foi investido, foi refeito o açude, né? Foi arrumado e aí nós colocamos a tilápia, que é um projeto que eu gosto muito da piscicultura e nós no município a gente introduziu esse projeto. E hoje estamos aqui na propriedade deles muito satisfeitos, porque além de produzir o peixe, eles estão fazendo o filé. Isso aí que está agregando renda nessa propriedade. Nesse açude aqui foi colocado 5 mil tilápias, 5 mil alevinos. Nós temos em torno de uns 3 mil quilos de peixe vivo. Eles fazendo o filé vai dar uns 1.000 quilos de filé. Vendendo a R$ 20 que estão vendendo hoje, vai dar uns R$ 20 mil. Eu sempre assim, ó, o lucro médio eu sempre falo que é R$ 1 por peixe colocado dentro do açude, médio. Mas aqui eles fazendo o filé, eles vão ganhar no mínimo 3 vezes mais do que o tradicional que o pessoal vende para as agroindústrias aí, né? O pessoal vende para as agroindústrias, hoje estão, o pessoal está pagando em torno de R$ 4 o quilo vivo. Então mesmo assim, se eles têm 3 mil, 3 mil e poucos quilos, iriam fazer R$ 12 mil. Fazendo filé, vão fazer R$ 20 mil. A filetagem ainda é um processo artesanal, que a agricultora aprendeu com o técnico da Emater. Mas o resultado está atraindo cada vez mais consumidores. A gente veio aqui, fizemos uma demonstração de filetagem. A Marlene nunca imaginou, né, Marlene? Pode dizer, nunca imaginou em fazer Verdade. filé. Não tinha nem noção como é que ia ser feito, né? Daí vieram, porque tinha a feira do peixe, né? Daí ele veio e me ensinou a fazer, que daí que eu fiz. E deu certo. A Marlene, daí tocou ela mesmo, né? Vou fazer, daí ela começou a fazer, na Semana Santa já vendeu para todo mundo, aí, né? O pessoal faltou até, Sim. faltou filé, e aí foi indo, tá aí, né? É. Hoje a propriedade já tá, o pessoal já é referência para comprar filé aqui no município. Então, um investimento que deu certo aqui. Em Novo Barreiro, o consumo de peixe está ganhando cada vez mais adeptos. Hoje,
o alimento já faz parte do cardápio escolar. Foi um dia que eles falaram de botar isso para merenda escolar, mas nunca que eu ia pensar que isso ia ser uma realidade, né? Só pensava que podia ser, daí depois agora já está acontecendo, né? Que nós estamos fazendo os filés e estamos levando para os colégios, entregando. A piscicultura em Novo Barreiro se tornou uma atividade complementar, que está garantindo renda para os agricultores familiares. O baixo custo de implantação, a facilidade no manejo e os bons resultados são as razões que levam os agricultores a apostar na piscicultura. A equipe da Emater está preparada para receber e auxiliar os agricultores interessados em investir na atividade. E o peixe não tem seca, não tem enchente, não tem nada. Ele está ali. Se você não é que nem os suínos ou que nem o gado de leite, se você não tirar o leite lá na hora certa, né, dá problema. Tá. O peixe, se tu não pode tratar naquele dia, quatro outro dia, né? Ele fica dois, três dias, tranquilo. Então é uma atividade, por isso que eu gosto muito dessa atividade. É uma grande alternativa para o nosso, principalmente para os nossos pequenos agricultores. Vamos botar filézinho daí, feito aqui, né? Ah, sim.